Geral mesmo. Tá medo? Tá medo, mano. Tá medo demais, tá muito medo. Ô, dá medo. Dá minha aqui, que faz tudo. Dá minha. A cada dia, cada rosto percebendo o desejo de continuar. Pois com trabalho, tanta coisa a gente conseguiu resolver. E conquista ainda tem muito pra fazer.